Agora viemos aqui a uma livraria, papelaria, imprimir os documentos que precisamos para a viagem na Austrália, nomeadamente voos internos, que nem sequer têm voos internos, é mais os passos dos autocarros e o nosso programa da viagem. Chegamos agora ao hostel onde deixamos ficar as mochilas já há bocado, esperando que seja o nosso. Aquele aqui tem um nome diferente daquele que a gente marcou, mas deixamos as mochilas lá dentro. Nós somos super descontraídos. Como ainda não dava para fazer o check-in, porque não estava cá ninguém, nós deixamos as mochilas aqui e agora vamos tratar do check-in. Força, Rui! Bem, pessoal, agora que chegamos, vou pegar na minha mochila e vou desmanchar a mochila toda e vou tirar a roupa toda que usamos na Papua Nova Guiné para mandar para a lavandaria. À partida temos uma lavandaria aqui no hostel, portanto vamos lavar a roupa toda, que deve estar cheíssima de bactérias. E nós na Papua usamos pouca roupa, usamos quase sempre a mesma. Eu até comprei uma camisola de propósito a dizer I love Papua, que era para quebrar o gelo lá com o pessoal. E usamos quase sempre a mesma roupa, porque nestes destinos assim com mais bactérias multiresistentes e não sei o quê, nós não queremos usar roupa muito diversificada. E então, agora que chegamos, vamos pôr tudo para lavar, fazer duas ou três vezes a máquina para tentar sair o máximo possível de coisas. E então, outra das coisas que fazemos também agora é, chegamos a Cairns e o que é que vamos fazer? Dentro da mochila eu trouxe, vou-vos já mostrar assim, aqui a tirar. Isto acho que ainda é feito. Nós trouxemos imenso artesanato, compramos na Papua Nova Guiné, e agora o que é que temos que fazer? Temos que despachar isto para Portugal. Portanto, hoje vamos pôr tudo do lado, só para vocês verem, metade da minha mochila é esta peruca. Esta peruca, que é dos Uli Wigman, a peruca que eles usam. Estava com medo que eles não deixassem entrar aqui, porque isto é mesmo feito com cabelo humano. Portanto, vejam lá o tamanho desta peruca que vem aqui na minha mochila, ocupa a mochila quase toda. Agora vamos pôr tudo dentro de um caixote e vamos despachar para Portugal. Outra coisa que também não sabíamos se ia dar para trazer, mas que deu. E por isso é que arriscamos trazer, mas não trouxemos coisas giríssimas, por exemplo, que eles tinham lá, que eram com dentes de crocodilo e com unhas de crocodilo e com penas de cassuari, aquelas coisas que eles usam aqui na cabeça, porque não quisemos arriscar, porque, pronto, podíamos ter chatices no aeroporto, e na semana na Austrália uma pessoa não está a par da legislação. Não íamos arriscar. Trouxemos o que era de porco, porque daquilo que lemos não tinha problema, mas nunca sabíamos. Agora vamos meter tudo numa caixa e vamos ainda tentar ir aos correios hoje para despachar o material para Portugal. O Rui já está um homem novo, fez a barba. Não gosto dele nada assim. Parece um puto da escola. Não gosto. Isso é que era bom. E vamos agora sair. E agora vamos. Foi destrocar dinheiro, porque aqui a máquina de destrocar dinheiro não está a funcionar. Então vamos lavar a roupa, vamos ter que esperar. E a seguir vamos usar a máquina de secar. Para tratar então de mandar pelo correio o material que trouxemos da Papua Nova Guiné e para mandar para a lavandaria tudo. Rui, então, bora? Cenas da vida real. Agora, viemos a uma lavandaria aqui em Cairns. Já metemos a roupa dentro da máquina, a roupa da Papua Nova Guiné, para secar a roupa e para a levar connosco, porque só temos hoje à tarde para fazer isto e já são quase 5:30 da tarde. Bem, bora lá. Bem, estamos agora aqui na tarefa. Ai, faltou a máscara. De meter as coisas todas dentro de uma caixa. Bem, vamos lá. Vou ter que ir ajudar o Rui a fazer aquilo.
Já estamos no nosso quarto do hostel. Temos um quartinho duplo, sem casa de banho, mas porreiro, para os próximos 4 dias, que vamos estar aqui na Cairns, a Barreira de Coral. Giro! E chegamos aqui a um sítio que tem uma piscina em frente à marginal. Uma piscina fantástica. Agora, assim ao anoitecer, vamos ter que descobrir como é que isto funciona. Se é de borla ou se podemos pagar para usar a piscina. Porque isto é muito, muito giro, nem que não seja para hoje. Outro dia, isto é super giro. É pá, ver aqui o pôr do sol deve ser fantástico. Hoje não deu. Então, Carla. Sabes que estás na civilização quando tens uma pizza, 4 queijos. Bem! Rui, não há muito a decidir. Não há. Nós fomos feitos um para o outro, amor. Adorámos os dois estas pizzas. Portanto, depois de muito, muito, muito penar para chegar a uma pizzaria com pizza, 4 queijos, ela ainda tem presunto, rúcula e azeite. Meu Deus, vai ser a loucura total. Tudo isto acompanhado tem que ser um vinhinho tinto. Tem que ser, amor. Cheers! Agora vamos comemorar a nossa chegada à Austrália com uma garrafa de vinho tinto que compramos. Chuva, está a chover em Cairns, muito bom. E vamos nos sentar ali fora, se eu chegar lá sem cair. Vamos nos sentar lá fora. Aproveitar a noite, a nossa primeira noite na Austrália. Vamos lá. E para comemorar a nossa chegada à Austrália, um cigarro Cuiba vindo de Cuba, trazido pelo João Mourinho do Follow the Sun, um vinho australiano que compramos agora ali na estrada, um isqueiro que compramos em Ambon, nas Molucas, com a... como é que se chama? A seleção francesa. Sim, está no isqueiro. Ou espanhola, já nem sei. E aqui a nossa vista do hotel de Cairns. Rui, bem-vindos à Austrália. Ah, esqueci-me mais importante. Um vinho... Já disseste, cara. Australiano. Ai, disse. Se calhar é porque já estou com o grau. Bom dia, estamos em Cairns, na Austrália. Hoje é o nosso primeiro dia aqui na cidade. E então, o que é que fizemos? Nós resolvemos marcar um tour para o primeiro dia, que se chama Tour da Green Island, que é na Grande Barreira de Coral, australiana. Só que hoje está a chover torrencialmente. Portanto, tínhamos o tour marcado, vamos ter que o fazer na mesma, não é? Mas o tempo não me parece que vá ajudar nada. A ilha supostamente é paradisíaca, no meio da Barreira de Coral, e nós queríamos usar o drone para ter uma noção da Barreira de Coral vista de cima. Não vai ser possível. Primeiro, porque está a chover, é impossível lançar o drone. Portanto, vamos ver se conseguimos desfrutar da Barreira de Coral, pelo menos em snorkel. Portanto, agora são 8 da manhã, vamos para o porto apanhar o barco. Até já! Fizemos a nossa reserva online no Big Cat Reef Cruises e agora vamos fazer no Reef
terminal, vamos fazer o check-in. Vamos então. Acho que a pena é não apanharmos este tempo que está ali nas fotos. Fogo, pá, está mesmo a chover torrencialmente, é preciso ter azar. O nosso primeiro vislumbre da barreira de coral e não vamos ver grande coisa. Olhem ali as fotos, que brutalidade, que pena. Nós não trouxemos o drone, apesar do tempo estar bastante nublado, mas entretanto arrependemos, porque epá, basta abrir uma aberta de 10, 15 minutos e nós conseguimos lançar o drone e conseguimos perfeitamente ter duas ou três imagens. Então o que é que fizemos? Falta meia hora para o barco partir e o Rui foi a correr ao hostel buscar o drone. Vamos ver se corre tudo bem e se ele chega a tempo, até porque ele não tem relógio. Ele tem que mesmo que chegar a tempo de nós entrarmos no barco. Vamos lá ver. E depois do jogo matinal, o Rui já chegou e descobrimos que... Nós podemos usar o drone. Mas foi um bom jogo. É por isso que estás na linha. Bem, a parte menos boa é que, como ficamos já para embarcar no final, isto está completamente cheio de chineses, nem temos lugar para nos sentarmos dentro do barco, tivemos que ficar para fora. Meu Deus, ainda bem que está um tempo maravilhoso e que a Austrália nos tem recebido desta maneira tão bonita. Dizem que o mar está super agitado lá para fora da costa. Adivinhem quem enjoou a andar de barco? Eu. Por que eu me meto nestas coisas? Bem, vamos lá. Sobrevivo a este passeio do mar da barreira de coral. Espero que vale a mesma pena. Estamos a chegar à Green Island. E o barco vai agora atracar ali no porto. Acho que vamos começar por fazer snorkel. Para nos mostrar. Claro que... No tour até não se pagava, acho que é só... Ah, pois sim. Depósito. Pois era. Mas no é tour... que preferimos o nosso, por uma questão de... De usar o nosso próprio equipamento. E porque tinha a barreira de coral. Portanto, vamos... agora vestir o equipamento snorkel que trouxemos connosco para poupar algum dinheiro no tour e vamos ver o que é que os recifes de coral aqui têm para... Rui, parece que o sol resolveu aparecer para nós. Sim. E já estamos na Green Island e olhem o mar aqui na Grande Barreira de Coral. É a nossa primeira experiência. E agora vamos então explorar os recifes, mas confesso que a fasquia está muito elevada, principalmente depois das Molucas e de Rajampato, não é? Decidimos aproveitar amanhã, como está assim um bocado de vento, para dar a volta à ilha a pé. Vamos fazer então um trilho que dá a volta à Green Island e vamos ver o que é que ela tem para nos mostrar. Depois do nosso passeio à volta da ilha, vamos voltar ao barco para um semi-submarino. Semi-submarino. Não sei muito bem o que é. Também não. Mas vamos descobrir. Vamos descobrir.
parte da tarde, porque da parte da manhã andamos, perdíamos-nos a tirar fotografias e a passear à volta da ilha. Tão giro. Olhem que giro. Muito giro. Vamos passar agora então para o semi-submarino. Vamos ver o que é que nos reserva esta experiência. Acho que vamos ter que entrar aqui para dentro. E é o semi-submarino amarelo. Yellow submarine. Yellow submarine. Vamos submergir. Chama andar underground. Ora bem, e agora para onde é que a gente vai? O pessoal tem que se deslocar para trás para a gente passar para aqui. Vamos ficar aí nestes dois lugares que são os melhores. Isto é muito fixe. Uau, que fixe. Isto é muito fixe, amor. Good morning, everyone. Green Island and the semi-submarine. It is the only island that's a sand cave with a rainforest upon it. It is named after Charles Green, who was the astronomer aboard Captain Cook's boat, the HMS Endeavour, when they first discovered the island in the 1770s. They swim in groups which we call schools. They do that to protect themselves from their larger predators. These are called Spangled Emperors. You may know them as only one male in the vicinity, as they're very aggressive fish. They can also eat birds. We must go the orange-tinged fish with blue spots. Oi, que tal? Uma experiência interessante. Gostaste? Foi giro. Thank you. Vimos como um tubarão. Vimos tubarões do Recife, embora eu não consegui apanhar. Duas tartarugas, uma enorme. E o coral. Os peixes, claro. Montes de peixes. Eles retiram um bocadinho de comida para a água, para abrir os peixes, mas... Agora vamos nós. Vamos ao almoço?